Coloquei essa roqueira aqui, né? Estamos aqui na nova aula do curso gratuito de iClone, né? Como criar personagens não só anime, cyberpunk, entre outros gêneros. E tá fazendo aí suas animações profissionais, não só para animações de cinema, como também para jogos digitais. Criar personagens, essa é a nossa praia, tá ok? Então já sabe, se inscreva no canal e compartilhe nas suas redes sociais, tá bom? Gente, conto com vocês. Vamos lá? Ó. Perfeito aqui com minha personagem. Eu gosto da Jade. A Jade tem essa pegada roqueira. Eu acho o nível gráfico dela muito próximo do MetaHuman Creator, né? E sim, você que está no curso de MetaHuman Creator aqui pela Camaleão Anime, você vai aprender também aqui como mandar os seus personagens para o iClone e do iClone para qualquer outra tecnologia, tá ok? Então, ó. Cliquei aqui, arrastei, perfeito. Só para mostrar aqui um pouquinho a cabeleira dela, esse estilo aqui meio. É, meio não, né? Esse estilo punk rock, né? Bem legal, inclusive o figurino e tudo. Essa personagem tem mais de 1 GB, tá, gente? Por causa do nível gráfico dela, as texturas que estão em 4K, enfim, poxa vida, o nível de malha, as animações, o nível gráfico como um todo. Aqui você tem vários motion captures, tá? Várias posições, tanto com animações, como também com posições aí à sua escolha, né? Posições como andar, correr, pular, posições tanto masculinas quanto femininas, de diferentes estilos e gêneros. Como ela é uma roqueira, deixa eu colocar uma posição aqui, mais descontraída, mais descolada, né? Ó, walk loop, ou seja, posição aqui de andar. Aí tem umas posições aqui de diferentes tipos, né? Mexendo no cabelo, andando, estando esperando algo, alguém, enfim, tem um monte de posição aqui. Você pode até aplicar as posições masculinas, tá? Ó, tem animações aqui também, ó. São transições, são dois pontos de animações. Aqui, ó, CC Mix que eu tô clicando, gente. Eu tô clicando aqui, ó, em template CC Mix. Vou escolher aqui uma dessas animações, ó, Family, só para que você veja a transição natural, tá? Ó, clicou, aplicou, aonde que tá ela, ó? Vem aqui na visualização, ó, tá aqui, gente. E tem um play, tem uma linha de tempo aqui. Olha que legal, ela tá assim ajoelhada, como se estivesse esperando algo, alguém. Agora eu vou na linha de tempo aqui, vou dar um play, ó. Automaticamente é criada uma linha de tempo. É só você vir aqui, ó, e dar um play. Olha só que legal, ó. Ó, clicou, deu um playzinho. Aê, garota. Aê, saiu do estado de joelho pra tá aí. Tipo, o que que pega? O que que tá pegando? Entendeu? Aí sentada aí. Perfeito, ok. Show. Enfim, isso você pode aplicar e enviar pra tecnologia que você quer. Não importa se é um Real Engine, se Unity, independe, tá ok? Olha só. E você pode visualizar em tempo real, tá? Isso aqui é legal, ó. Frame a frame, entendeu? Ou frame a frame. E você pode alterar o que você pode colocar várias sequências. Se você não sabe como fazer isso, dá um pulinho de volta lá no começo do curso. O que foi instalado lá não muda em relação à versão do iClone, tá? Olha ela aqui sentada, de boa, perfeito. Olha só que legal. Cliquei, dou um zoom aqui só para que vocês vejam, tá? Olha só, bem resolvido, né? E aí dá um play, você consegue ver toda a animação numa boa, tá? Ó, real time, aí você escolhe se você quer frame a frame ou real time. Ó, cliquei aqui, tá se levantando, garota. Vai lá, vai pra guerra. É isso aí, perfeito. Eu tô aqui no modo de edição, né, gente? Eu não tô no render final. Render final tem uma qualidade gráfica bem superior. Perfeito, mas eu vou mandar ela lá pra Unity. Pra mandar pra qualquer outra tecnologia que você precisa, CC Setup. Tá? E o plugin da tecnologia que você tem intenção. Ó, os olhos dela piscando, ó que legal, ó que legal, ó os olhos piscando, ó. Dá um tempinho, a animação ela faz os olhos piscar para ficar uma coisa natural de XX tempo, tá bom? Face, ó. Aí você pode aplicar aqui qualquer expressão facial, é só arrastar e soltar, enfim, super tranquilo, né? Arrastou, soltou, show de bola. Perfeito, ó. A gente vai ver isso mais à frente. Eu vou voltar a trabalhar com Character Creator com vocês, tá? Então, para que você seja avisado, você já sabe, se inscreva no canal e compartilhe nas suas redes sociais, tá bom? Perfeito? Ok. Vamos lá? E você tem vários tipos de expressões faciais, só para deixar claro, tá bom? Ó, clicou aqui, eu rotaciono, tá? Eu tô no Orbit. O Orbit é o ícone de rotação que tem esses arcos. Agora eu tô no do crossover que eu consigo movimentar a tela. Perfeito. Ó, arrastou. Se você quer só uma posição, que ela esteja só uma posição, é só vir aqui em Motion. Eu fui em Perform e escolhi uma posição, tá ok? Ó, clicar aqui na ferramenta Orbit.
Ok, perfeito. E aí, o que que eu vou fazer agora, gente? E se você está observando, aqui a gente sempre atualiza os cursos semanalmente e para que você esteja sempre, poxa vida, inteirado com a última versão da tecnologia que você está aprendendo a fazer seus personagens 3D, tá bom? Perfeito, olha só. Bem, ficou bem legal aqui essa animação, tipo, nada a ver com a roqueira, né? Como se estivesse viajando num show de rock. Opa, então tem a ver também, né? Ok, vamos mandar ela. Vamos baixar o CC Setup para poder mostrar para vocês passo a passo como trabalhar, tá ok? Então vamos lá, vamos lá. Até aqui, olha só. Beleza, a animação aqui você já sabe, você vai ter uma linha de tempo referente a cada movimentação que você escolher da sua personagem, ó, o idle, de espera e por aí vai. Enfim, fica à vontade de vir aqui em template e escolher qual que é a animação ou posição que você quer, bem como também expressão facial para sua personagem, tá ok? Então, perfeito. Show de bola. E custom você tem como personalizar a posição da mão, a posição do corpo, você tem como personalizar a parte facial, gestos, tem como aplicar gestos também no seu personagem, tá ok? Enfim, ah, moleque, dá pra fazer tudo que você puder imaginar. É uma maravilha isso aqui, tá ok? Então o que a gente vai fazer? Vamos pegar, a gente tem que baixar duas coisas, o CC Setup, ok? E o plugin para mandar para a tecnologia que queremos, seja Unity ou Unreal Engine. Então, ó, plugins, Cast Creator, Get to Unity. Ou seja, eu vou pegar o plugin para Unity, mas esse plugin também vai servir para outras tecnologias. Na realidade, é o mesmo plugin, tá? Não é que eu baixo um para Unity e outro para Unreal, não. É o mesmo plugin que me possibilita mandar para qualquer tecnologia. Aqui, ó, CC Setup, ele faz a ponte do que eu crio no Character Creator ou do que eu fiz no iClone para qualquer outra tecnologia. Então, esse plugin que eu estou baixando, gente, que é o CC Setup. Ele faz a ponte para você enviar qualquer personagem seu, ou ambiente, ou veículo, qualquer coisa que você criou, no iClone e no Character Creator para qualquer outra tecnologia, como Unity, Unreal Engine, Maya, 3D Max, Blender. Eu vou mostrar como mandar coisa para o Blender também, tá? Ou qualquer outra tecnologia. Você vai ver que do jeito que você criou no iClone, vai para o Blender, que é uma maravilha. Eu sei que o Blender está em alta, a galera está curtindo ele, principalmente por causa do sistema de renderização, mas você vai ver que Blender e iClone se conversam numa boa. Eu já estou instalando o CC Setup, tá? Na verdade, desculpa, o plugin para mandar para as tecnologias, para mandar para Unity, Maya, Max, Maya, Blender, Cinema 4D e Unreal Engine, tá? Ó, deixa eu escolher aqui. Eu vou escolher para instalar na mesma pasta que está o meu projeto, que tá, na verdade, meu projeto não, na mesma pasta que está o iClone, tá bom? Vamos vir aqui, descer, descer, vai lá, vai, garota, aqui em diversos. Realusion, oh yeah, tá aqui ó, Realusion, ok, template, estou jogando aqui na pasta template, não, Share Plugins, tem que colocar a pasta Share Plugins, que é a pasta que ele sugere, tá, para que você instale. Perfeito, tá aqui, foi, já instalou, ok, perfeito. Tá bom. Aqui, ó, tá instalado. E aí vai ser compatível, no caso da Unity, com as versões 2019, 2020 e 2021, tá ok? Perfeito. Então tá bom. Aí que eu faço agora, ó. Já mandei, já baixei o plugin, tá ok? Tô fechando aqui, vou abrir de novo. Perfeito. Por que que eu vou abrir de novo, gente? Por quê? Pra poder atualizar o plugin. E agora eu vou mostrar como mandar para a tecnologia. Vamos lá? Vamos lá, ah, garoto.